A paz do Senhor, amados irmãos, louvado seja Deus por mais este momento, esta oportunidade que o Senhor nos concede de poder nos reunir aqui para juntos aprendermos sobre a sua santa e poderosa palavra. Estamos estudando o terceiro trimestre de 2021, o plano de Deus para Israel em meio à infidelidade da nação, as correções e os ensinamentos divinos no período dos reis de Israel. Já estudamos a primeira lição sobre a ascensão de Salomão e agora o reino dividido. Nós vamos estudar Jeroboão e Roboão. Então, paz do Senhor para os irmãos. Que Deus nos abençoe, que possamos aprender junto. Você pode também compartilhar esse link, você pode fazer os seus comentários, de forma que a gente possa aprender uns com os outros, tá bom, meus irmãos? Então, eu gostaria de apresentar aqui o nosso gráfico esboço, tá aí na sua tela, você já pode ver. Nesse gráfico esboço, nós temos a lição, né, lição de número 2, o reino dividido, Jeroboão e Roboão. E nós temos também os propósitos, o textuário, né? O textuário você pode acompanhar aí na sua revista. O textuário diz o seguinte: muitos propósitos há no coração do homem, mas o conselho do Senhor permanecerá. Provérbios 19, 21, né? E a verdade prática diz: os maus conselhos levam o homem à ruína, mas o conselho amoroso tem o poder de nos livrar da morte. Uma coisa que eu gostaria de falar logo de início é que nós temos sempre duas opções em relação às decisões que nós precisamos tomar. Geralmente, há conselhos para as decisões sábias e conselhos para as más decisões. Nós vamos aprender aqui que não foi falta de conselho. Você lembra? Essa frase é uma frase comum, né, que a gente costuma dizer. Olha, não foi falta de conselho que foi dado para fulano. Ele teve bons conselhos. Mas uma coisa, meus amados, é você ter bons conselhos e outra coisa é você seguir os bons conselhos, né? Uma coisa é você ter bons conselhos e ter uma mentalidade, uma maturidade espiritual para escolher o conselho bom, né? Ou pelo menos seguir o conselho bom, porque tem pessoas que sabem que estão escolhendo errado, que sabem que estão indo pelo caminho errado, mas elas preferem seguir o conselho mau e assim eles vão ter a pena, a paga pelo seu conselho, por ter atendido ao conselho errado, tá bom? Então, isso é muito importante nós entendermos isso. Olha só, o nosso gráfico esboço, irmãos, está dividido aí dessa forma que você já conhece, né? Tópico 1, tópico 2, tópico 3. Tópico 1, as principais causas da cisão, né? Da divisão. O tópico 2, os erros de Roboão. E o tópico 3, o reinado e a idolatria de Jeroboão. Lembrando que, como nós estamos estudando os dois, Jeroboão e Roboão, então a lição vai falar sobre esses dois. E, vez por outra, vocês me perdoem, até nos textos que a gente escreveu aí durante essa semana, às vezes a gente troca, né, as palavras, porque são muito parecidas. Então, tem hora que é Jeroboão, escrevemos Roboão. E aí eu fico feliz porque os irmãos estão vendo e eles identificam, não é, as falhas e mandam para mim: olha, irmão, tá trocado ali. Eu fico feliz porque eu vou poder trocar, né, poder corrigir e saber que os irmãos estão atentos para o que a gente escreve. Então, meus amados, o primeiro ponto, a gente tem a carga pesada de Salomão. Aí tem a divisão do reino. Eu coloquei ali uma síntese, né, falando sobre esse tópico, como o segundo
terceiro subtópico. E aí no tópico 2 você tem a repetição dos erros de Salomão, os maus conselhos dos amigos de Roboão e o cuidado com os conselhos. E no último tópico você tem aí a rebeldia de Jeroboão, o primeiro rei do norte, e as consequências da idolatria. Tá bom? Então eu agradeço os irmãos que já estão conosco aqui, minha mãe Mirtes, irmão Fabrício. Olha, irmão Fabrício, irmão Fabrício está fazendo uma solicitação que eu vou falar com um dos nossos irmãos que tem nos ajudado no Telegram, porque eu não sou muito conhecedor do Telegram, tá? Então vou passar isso aqui para o irmão. A irmã Miriam Monteiro, Marilane, minha irmã, irmão Eliel Fernandes, que é o nosso coordenador aqui da Rocha Eterna, tá bom? A nossa congregação ali. Então, graças a Deus. Meus amados, a verdade prática diz, nós já estudamos, né? Os maus conselhos levam o homem à ruína, mas o conselho amoroso tem o poder de nos livrar da morte. O primeiro ponto, a gente tem aí as principais causas da cisão. Eu fiz, irmãos, um gráfico que nós colocamos aí, tá? E esse gráfico, ele é, na realidade, o passo a passo do que aconteceu, tá? Deixa eu mostrar aqui para os irmãos. Ele está no grupo, só que eu adaptei para cá, para poder a gente visualizar melhor, tá bom? E esse gráfico, ele é mais ou menos a distribuição desses três pontos da lição, né? Sendo que, na realidade, esse gráfico ele pega os dois primeiros pontos da lição e eu deixei o terceiro ponto para a gente debater a parte, ele que é exatamente a idolatria de Jeroboão. Então, olha só. Dá para você, irmão, isso aqui é uma dica, né? Uma dica, você segue se você realmente tiver interesse. Dá para você dar essa aula baseado neste gráfico que você está vendo aí e baseado na lição, porque você vai ver que eles são parecidos, mas o que eu procurei fazer ali é um passo a passo, porque nós estamos estudando sobre os reis de Israel, então você sabe, essa parte sempre vai ser uma parte histórica. E eu não sei os irmãos, tá? Eu estou dizendo para mim, funciona comigo, esses chamados mapas mentais, eles ajudam muito a memorizar. Eu sou uma pessoa que não tem uma boa memória, tá? Minha memória não é muito boa, eu admito, mas estes gráficos nos ajudam a gente memorizar, irmãos. Então, veja bem, eu não estou aqui oferecendo um produto em que eu não experimento, né? Eu estou oferecendo aqui um produto, que no caso é os gráficos, porque eu acredito neles e que eles ajudam a gente a memorizar. Então, a única diferença foi que nós trabalhamos a questão dessa palavra demanda. Demanda, você sabe que é um pedido, uma solicitação, né? Então, o primeiro ponto fala as principais causas da cisão, as principais causas da divisão do reino, reino do norte, reino do sul. O que foi que ocasionou isso? Então, eu coloquei aqui a demanda liderada por Jeroboão, tá bom? Para a gente lembrar disso, aí você vai fazer essa sequência. A gente vai falar demanda liderada por Jeroboão, né? Apresentação da demanda, porque primeiro a gente fala o que foi essa demanda, aí depois a gente fala da apresentação da demanda, como foi esse pedido, essa solicitação que foi feito para o rei Roboão, e aí depois a gente fala então sobre o resultado desta demanda, o que foi que resultou o pedido do povo liderado por Jeroboão. Então, meu amado, veja que está uma coisa bem simples. Eu digo para você, por experiência própria, dá para você dar esta aula, olhando nesses gráficos aí, dá para você memorizar isso e aprender de maneira bem simples, tá? Bem fácil essa parte da história.
Então, primeiro ponto aí, demanda liderada por Jeroboão, tá? Jeroboão, você sabe, ele foi um trabalhador de Salomão, tá? A Bíblia mostra que ele foi um trabalhador esforçado. O rei Salomão viu este esforço dele, então pegou ele e tomou para ser como se fosse o líder de obras ali do seu governo, tá? E ele era uma pessoa bastante esforçada. Então, já surgia aí uma liderança, especialmente porque Jeroboão, ele tem o encontro com um profeta, e o profeta faz o seguinte, vocês lembram, né? Olha como é importante, né? A minha memória ainda está funcionando um pouco, né? Ele pega a capa dele, esse profeta, e divide em 12 partes, e 10 partes ele dá para Jeroboão, dizendo assim, olha, você vai governar 10 tribos, tá bom? Deus já estava dizendo que a nação de Israel, o povo de Israel, seria dividido em 2 tribos, tribo do norte, tribo do sul, tá? Mas é importante a gente dizer, irmãos, porque eu coloquei um artigo no nosso grupo e os irmãos, a maioria dos irmãos entenderam, porque o que eu coloquei lá é que divisão não vem de Deus. E não vem mesmo. Mas aí você pode dizer assim, irmão, não é contraditório, porque Deus diz, através do profeta, que ele estava fazendo isso. É verdade. Mas uma coisa que a gente precisa saber, irmãos, é o que Deus faz e o porquê que Deus faz. Então, ele diz que faz isso por causa do pecado de Salomão. Então, não é uma coisa que ele queria fazer. Não era uma coisa que estava no coração dele fazer a divisão. Então eu vou bater nessa tecla e ninguém vai tirar isso da minha cabeça, como dizia aquele cantor, né, que partiu para o Senhor, se não me falha a memória, ano passado, este ano, Eliezer Rosa. Divisão não vem de Deus e não vem mesmo, porque nosso Deus não é Deus de divisão. Então, o que acontece? O Jeroboão, ele já começou a ter essa ideia, porque Deus tinha dito que ele iria liderar. Agora, uma coisa é importante a gente dizer isso, ok? É você saber, e aqui vai uma parte prática para nós. Você sabe que Deus tem um ministério na sua vida, você sabe que você tem uma chamada de Deus na sua vida, porém, a gente precisa entender que tudo tem o seu tempo pré-determinado, tá? Então, Jeroboão, ele precisava esperar o tempo certo. E outra coisa importante a gente saber, toda pessoa que tem uma chamada de Deus pode ter certeza que ela vai enfrentar oposições. Ela vai enfrentar oposições. Com Jeroboão não foi diferente. A prova disso é que, ora, de alguém que era trabalhador do rei, de alguém que era um funcionário, um alto funcionário do rei, passou agora a ser inimigo, porque aí Salomão, quando soube disso, que ele seria aclamado rei de 10 tribos, então tenta matá-lo, e aí Jeroboão, o que é que ele faz? Ele foge para o Egito. Muito bem. Com a morte de Salomão, o seu filho, Roboão, falei certo, né? Olha, se eu tiver falado errado, vocês me corrijam, né? Porque às vezes eu troco essas palavras que são muito parecidas. O rei Roboão, filho de Salomão, assume o governo da nação, ok? Porém, meus amados, o que nós entendemos pela palavra do Senhor é que, apesar de ser um novo rei,
mas as mesmas coisas continuavam a acontecer naquele reinado, tá? E aí é que entra essa questão da demanda, essa questão do pedido, essa questão da solicitação, porque agora o povo tem uma solicitação para fazer ao novo rei, e eu imagino que isto é uma coisa normal, natural, que se aconteça em governos que se sucedem, ou que são sucedidos por outros. Ora, Salomão havia morrido, o filho dele assumiu. Então se entende que o correto seria o filho assumir, verificar onde o pai errou, corrigir os erros do pai e coisas desse tipo. Mas não foi o que aconteceu. Não foi o que aconteceu, né? O que que acontecia então, irmãos, que fez com que o povo fosse fazer essa demanda? O que foi que aconteceu? Que o povo fizesse essa solicitação, esse pedido ao rei, tá? Fizesse esse pedido ao rei. O que foi que fez com que eles pedissem ao rei? Primeira coisa, diminuição de impostos. A carga tributária da nação de Israel estava grande. Então eles queriam diminuição de impostos. A nossa lição aqui, o comentarista trata deste assunto, dizendo que havia um fardo muito pesado, porque eu não tenho ideia, os irmãos podem dar a sua opinião aí, eu não vejo a Bíblia falando alguma coisa a respeito, se, por exemplo, continuou aquela mesma questão de Salomão com Roboão em relação às suas princesas. Imagino que não, já que o rei havia morrido, né? Mas, de certa forma, continuou aquela carga pesadíssima tributária que veio de Salomão. E a isso a gente pode atribuir a ele, sim. Por que que é atribuído a Salomão, meus irmãos? Porque Salomão casou com muitas princesas, essas princesas tinham suas empregadas, os seus empregados, e estes empregados eram pagos. Então isto, digamos assim, onerou, aumentou demais a folha de pagamento de Salomão para os seus empregados. Onde é que isso refletia? No povo. Refletia no povo. É interessante, meus amados, que não mudou nos dias atuais. Nosso país aqui, eu vou mostrar, se não me engano, tem aqui um gráfico, eu vou mostrar depois para os irmãos entenderem isso. A carga tributária do Brasil, para vocês terem uma ideia, o nosso país é o 30º país aonde se utiliza a carga, os tributos, né, os impostos de maneira mais ou menos correta. A primeira está a Irlanda, como país excelente na aplicação dos impostos pagos pelo cidadão. Mas o Brasil está lá em 30º. Eu vou mostrar depois isso para os irmãos. Então, irmãos, qual era a primeira causa? Qual era a causa dessa cisão? Era exatamente a diminuição de impostos que estava muito grande. Ok? Estava muito grande. Alessandra Pires, paz do Senhor Jesus, lá de Ipatinga. Deus abençoe a senhora também, irmã. Então a carga de impostos estava muito grande. Tá? E também a redução da mão de obra para o rei, porque o rei construiu muito, tá bom? A mão de obra que ele utilizava era a mão de obra das tribos e também, principalmente, dos povos vizinhos. Então, tudo isso daí, meus irmãos, era algo que era pesado para o povo.
Meus irmãos, uma coisa que me chama a atenção em Salomão, e isso vai sendo passado para os outros, é que você tem aqui um rei que pediu sabedoria a Deus, um rei que chegou a escrever, conforme está lá em Provérbios 29:2, que vocês conhecem. O que é que ele diz lá? Quando o justo governa, o povo se alegra. Porém, este versículo certamente não se aplicava a ele, porque ele não estava agindo de maneira correta. Ele não estava agindo de maneira justa. Então, os impostos eram muito altos e continuou essa questão dos impostos com Roboão. Claro que vai chegar uma hora que a nação não aguenta mais. É o que a gente também está vivendo. Estamos vivendo com uma inflação alta, onde os preços estão aumentando cada vez mais. E é preciso que isto chegue ao governo para que ele entenda que, de fato, a nação está sendo penalizada com esses altos impostos. Uma coisa que eu gostaria de dizer para os irmãos, precisamos orar de maneira específica para que haja a reforma tributária. O nosso ministro da Economia, Paulo Guedes, tem essa intenção de fazer esta reforma tributária, mas a gente sabe que isto tem uma resistência muito grande, porque sabe que vai tirar, de certa forma, o poder aquisitivo do governo, dos políticos, certo, irmãos? Então, eles não querem isso. Eles não querem isso. É um problema sério, meus irmãos. Então, olha, preste atenção numa coisa. O povo tinha razão de cobrar, de pedir, de fazer essa demanda ao novo rei, porque estava pesado demais a carga sobre ele. Agora, esta foi a demanda liderada por Jeroboão. Jeroboão já era tido como uma certa liderança. Ele voltou do Egito, não é? E aí, quando o povo soube, certamente conversaram, chegaram a um acordo para poder ir perante o rei, porque eles estavam com uma demanda para ser apresentada ao rei, e agora eles estão com isso muito bem definido. Aí eles vão lá. É esse segundo ponto aí que eu descrevo no nosso gráfico, professor. Utilize esse gráfico, meu irmão. Ele está muito bom para você fazer de acordo com a lição, tá? Então, o povo, liderado por Jeroboão, vai lá com Roboão apresentar a demanda, o pedido, a solicitação. Qual era esse pedido, a solicitação? A diminuição dos impostos, a redução da mão de obra para o rei. Então, estava muito pesado, eles estavam com razão de fazer isso. Eles apresentam isso a Roboão e o rei Roboão pede um tempo para dar esta resposta. Isso aí é correto. Um rei, um líder, nunca pode agir de maneira precipitada, porque todas as suas ações vão refletir nos seus súditos, no seu reino, no seu reinado. Então, é preciso ter calma, é preciso ter prudência nas tomadas de decisões. Então, o que o Roboão fez foi corretíssimo. Um tempo para dar resposta. Se não me falha a memória, parece-me que foram 3 dias que ele pediu para dar esta resposta. O que é que Roboão faz neste tempo? Ele então vai e consulta anciãos e os seus amigos de infância. Roboão era também jovem, com certeza tinha seus amigos,
palacianos, amigos de infância que estavam ali com ele, não é? E Roboão, então, ele pede o conselho destes dois. Primeiro, dos anciãos e segundo, dos jovens amigos. Meus irmãos, qual era o conselho dos anciãos? O que é que eles estavam dizendo? Aliás, eu não sei se eu coloquei aqui, não coloquei, né? Mas no gráfico, no outro gráfico eu coloquei lá que um dos dois conselheiros, inclusive, era um sacerdote, tá bom? Os sacerdotes, vocês sabem, sempre a gente faz essa diferença do profeta para o sacerdote. O profeta é aquele que fala de Deus para o povo, o sacerdote é aquele que leva do povo para Deus, né? Apresenta os pedidos do povo para Deus, apresenta o sacrifício para Deus do povo. Então, é claro que o sacerdote ele tem essa estreita ligação com o povo. O sacerdote que deu este parecer para Roboão, ele com certeza estava alinhado com as necessidades do povo. Então, ele sabia que, de fato, o povo estava sofrendo. Qual é o conselho desses anciãos? Roboão, atenda o povo. Roboão, faça o que o povo está pedindo. Porque se você fizer, eles vão te atender, eles vão te honrar, eles vão te respeitar. Isso é uma coisa lógica, meus irmãos. Havia um problema naquela sociedade acontecendo, problema de altos impostos, que com certeza era uma demanda muito pesada para eles, né? E o problema da mão de obra. Então o povo estava gemendo, o povo estava passando por dificuldades. Os anciãos, como eram sábios, eles disseram, olha, até dizem alguns estudiosos que eles fizeram isso prevendo uma revolta do povo, que foi o que aconteceu depois. Então, o que eles estavam dizendo? Olha, Roboão, é melhor acalmar os ânimos. É melhor acalmar os ânimos do que fazer com que o povo se revolte. Que é uma coisa que às vezes eu percebo nos governos de maneira em geral, quando eles tomam atitudes erradas. É preciso ouvir os anseios do povo. Presta atenção, meus irmãos, nós não estamos sendo levianos aqui. Eu sei que há aquele adágio popular que diz que a voz do povo é a voz de Deus. Nem sempre é assim. A gente tem que ter isso na nossa mente de maneira muito clara, porque, afinal de contas, se a voz do povo fosse a voz de Deus, então Deus teria instigado o povo, a nação de Israel, a pedir a morte de Jesus. E vocês sabem que não foi isso. Foi o povo que escolheu que Jesus morresse. Soltem Barrabás e crucifiquem a Cristo. Então, a voz do povo nem sempre é a voz de Deus. Mas é claro que aqui é diferente, porque nós estamos vendo o povo com aquele anseio de mudança. Vocês sabem que em governos anteriores aí, não é? Devido a tanta corrupção, a tanta coisa acontecendo, o povo foi às ruas. E foi uma coisa bonita de se ver. Agora, o que os especialistas disseram é que os governantes daquela época não fizeram a leitura correta da voz do povo, do que o povo estava querendo. O povo estava querendo que a corrupção parasse, o povo estava querendo que a inflação baixasse, ou seja, o povo estava querendo mudança. E, infelizmente, os governantes da época não fizeram isso.
Então é claro que é natural que a nação tenha essas petições a serem feitas. Hoje nós temos muitas coisas a serem feitas, isso é uma lógica. Então, o conselho dos anciãos foi isso: atenda o povo, porque ele vai lhe respeitar, ele vai fazer aquilo que você está querendo. Eles vão lhe honrar, eles vão lhe servir. Agora, ele também ouviu a opinião dos jovens, não é? A opinião dos jovens foi ao contrário do que os anciãos estavam dizendo. A opinião dos jovens é: eles querem que você diminua? Não, você não tem que diminuir. Você tem é que aumentar. Você tem é que duplicar os impostos, a mão de obra, não é? Inclusive, a gente não sabe se é sugestão deles, mas isso se reflete na opinião do próprio Roboão, porque ele diz: olha, o meu dedo mindinho é mais grosso do que a cintura do meu pai. Ou seja, o que é que ele está dizendo? Eu preciso fazer é mais do que o que o meu pai fez. Foram os conselhos dos jovens. Então você entende aí que é como a nossa lição diz aqui: foram maus conselhos, os maus conselhos dos amigos de Roboão. Então eles fizeram o contrário, meus irmãos. Eu não sei se de repente existe aí algum tipo de vaidade, de orgulho, porque você sabe como é jovem. Estou falando diretamente em relação ao rei, porque ele estava vendo os seus amigos dizendo isso, é como se fosse quase que um desafio para ele. Você não é o rei? Você não disse que é o rei? Então você tem que mostrar que é o rei, agindo de maneira ainda mais forte do que o seu pai. Então, meus amados, conselhos errados daqueles jovens. Eles deram o conselho errado para Roboão. Uma outra coisa que eu quero dizer aqui, como uma parte prática, é que nem sempre quer dizer que jovens não tenham bons conselhos, porque há pessoas que são jovens, mas têm uma mentalidade de adulto, tem uma maturidade, uma experiência de vida, podemos dizer assim, especialmente de observar os outros ao seu redor. Nem sempre, né, a gente pode dizer que os jovens não têm bons conselhos. Paulo, ele falava isso, se eu não me falho a memória, para Timóteo: que ninguém despreze a tua mocidade. Eu acho bonito Paulo dizendo isso. Você tem ali um jovem Timóteo que era um pouquinho, não é? Ele não era aquele jovem trépido, né? Tanto é que Paulo diz: Deus não nos deu espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Além dele ser esse jovem comedido, ainda tinha o fato dele ser jovem, e dos mais velhos não acatarem a opinião de Timóteo, né? A palavra vinda de Timóteo, os conselhos vindo de Timóteo. E o que Paulo diz para ele é o seguinte: olha, você precisa mostrar que você, sendo jovem, você pode sim dar bons conselhos. Você pode fazer com que os mais velhos não desprezem a sua mocidade, ou não despreze você pelo fato de você ser jovem. Mas, eu vou colocar aqui numa linguagem mais atual, saiba se dar ao respeito. Saiba se dar ao respeito. Saiba se valorizar. Infelizmente, estes jovens, amigos de Roboão, não se deram ao respeito. Não preservaram os bons costumes, os bons valores.
Porque o que a nação precisava naquele momento era exatamente isto que eles estavam pedindo: uma diminuição nos encargos, nos impostos, redução na mão de obra, era o que eles estavam pedindo. Mas, infelizmente, meus irmãos, esses jovens deram este parecer e a gente entende que foi algo terrível. Irmão Daniel Souza, Deus abençoe, meu irmão. Glória a Deus. Gleidson Urbano, irmã Aline Figueiredo, Rubens Santos. Glória a Jesus. Olha, meus amados, você percebeu aí como está bem simples, né? Da gente, eu que não tenho uma boa memória, mas consegui com esse gráfico fazer essa, conseguir decorar, memorizar isso. Então, você tem a demanda, o pedido, você tem a apresentação da demanda e agora o resultado dessa demanda, o resultado desse pedido. Roboão decide, que ele pede 3 dias para pensar, para dar a resposta. Ele vai e pede a opinião dos anciãos. Os anciãos dizem: olha, atenda o povo, porque assim eles vão te servir. Assim você vai evitar que haja uma revolta popular. Mas os jovens disseram: não, você é o rei, você tem que se impor, você precisa mostrar autoridade. Meus irmãos, qual foi o resultado disto? O resultado disto foi que o rei Roboão rejeita o conselho dos anciãos e atende o conselho dos seus jovens amigos. Que amigos esses, né? De darem um conselho para a pessoa se dar mal. Mas eu costumo dizer que conselho é algo que você precisa ter, todos nós precisamos. Meus irmãos, sabe de uma coisa? Só tem alguém que não pede conselho para ninguém. Porque ninguém pode aconselhá-lo. É Deus. Só Deus é que não pede conselho para ninguém. Porque ninguém pode aconselhar. Pelo contrário, quem faz isso é Ele. É Ele quem nos aconselha. Mas todos nós, e aqui é importante a gente frisar isso, porque tem líderes aí que acham que eles estão sentados no trono e eles não precisam de conselho de ninguém. Precisamos sim, meus irmãos. Agora, uma coisa que nós precisamos em relação aos conselhos é escolhê-los da melhor maneira possível. Porque é possível você ter um conselho que vá numa direção, tá? Você está indo para aqui, ó. É possível você ter um conselho dessa forma e é possível você ter um conselho que vá na outra direção. Mas eu e você não podemos esquecer que nós temos o nosso Deus para nos ajudar a escolher a melhor opção. É por isso que, neste sentido, o nosso comentarista, ele fala uma coisa aqui, e eu disse isso no início, preste atenção que isso aqui é muito importante. O cuidado com os conselhos. Quando o orgulho se torna o centro de nossas vidas, ficamos à mercê de nós mesmos e não conseguimos discernir entre o bem e o mal. Eu imagino que foi isso mesmo, né? Ele ficou orgulhoso. Ora, principalmente aquele orgulho infantil, lembra? Aquela coisa, quando você é criança, é adolescente, você não tem brincadeiras com os seus colegas e essas brincadeiras geralmente são competição para ver quem é melhor. Não é assim? Então, de certa forma, foi isto que encheu também ele desse orgulho. Não, eu sou o rei. E os meus amigos estão dizendo que eu tenho que fazer desse jeito, porque é melhor assim, tá? Então é um orgulho infantil, um orgulho tolo.
Então, o comentarista diz: ficamos à mercê de nós mesmos e não conseguimos discernir entre o bem e o mal. Foi assim com Roboão. A falta de sábios conselhos pode levar o ser humano ao declínio moral, ético e espiritual, tornando-o empobrecido e decadente. Essa parte aqui é que eu quero entender o seguinte: a falta de seguir os bons conselhos, tá bom, irmãos? Porque conselhos bons ele, Roboão, teve destes anciãos. O conselho deles foi: faça o que o povo está pedindo, porque eles vão te servir. Então, ele teve bons conselhos. O que ele não teve foi discernimento para escolher um bom conselho. Então, o que é que ele faz? Rejeita o conselho dos anciãos e atende o conselho dos jovens, tá? E o conselho dos jovens é esse: olha, você precisa aumentar a carga de impostos e também a mão de obra escrava. Ora, irmãos, preste atenção. Se o povo está pedindo para que algo seja feito, porque eles estão com um problema, o problema é nacional, o problema é em toda a nação, como é que o cidadão vai fazer o contrário? Certamente ele está pedindo para que alguma coisa terrível aconteça no seu governo. Então, o que é que acontece? Como ele diz que iria aumentar o sofrimento, a opressão, porque o que estava acontecendo ali na nação de Israel era uma opressão, tá bom? Então, ele diz: eu vou aumentar ainda mais os impostos, eu vou aumentar ainda mais a mão de obra. Se o meu pai usava chicote, eu vou usar correia contra vocês. Alguns falam que essas correias aí poderiam ser até mesmo uma referência aos chicotes que os soldados romanos utilizavam em Jesus, que é o flagellum, né, uma expressão latina para dizer o flagelo, que essas correias elas tinham vou fazer um exemplo assim, olha, é como se fosse aqui a correia, tá bom? E na ponta dela tinha pedaços de ossos ou de ferro, de maneira que quando batia na pessoa, né, tirava pedaço de carne, ou seja, o osso, o ferro, incrustava na carne, tá bom? E tirava os pedaços. Ou seja, o que o Roboão está dizendo é o seguinte: eu vou aumentar o sofrimento sobre vocês. Meus irmãos, olha que o que ele está fazendo aqui é algo muito sério. Daniel Inácio Souza não aproveitou o bom conselho, é verdade, né? Não aproveitou o bom conselho. Não teve discernimento para entender que ele iria deflagrar uma guerra. E foi o que ele fez, uma rebelião. Então, o povo, qual é a reação do povo, irmãos? O povo se rebela, tá? E o povo diz o seguinte, que alguns estudiosos falam que já havia uma rixa entre Judá e entre, né, o Reino do Norte e o Reino do Sul, porque se dizia que o rei privilegiava mais Judá, tá bom? Em detrimento dos demais. Então, o que o povo disse é o seguinte, olha aí, irmãos, o início da cisão já. Por causa da posição tomada de Roboão. Então, o que é que eles dizem? Faça o seguinte, fique com esta parte, que nós vamos ficar aqui conosco aqui, nós 10, as 10 tribos. Nós vamos aclamar, nós vamos proclamar um rei para que governe entre nós. Então eles disseram: olha, pode ficar lá com a tribo preferida de vocês, né? Isso aí, irmãos, é um problema que muitas vezes acontece
até mesmo, às vezes, na nossa nação, por exemplo, de privilegiar uma região, um determinado estado, em detrimento do outro. Eu sempre vejo essas coisas acontecerem entre norte, nordeste, sul. Então, às vezes, se diz que privilegia mais o sul em relação do norte, aqui onde estamos, e nordeste, tá? Não posso afirmar até que ponto isto é verdadeiro, mas eu sei que aqui na nação de Israel, de certa forma, isto acontecia. E foi o estopim para o povo dizer o seguinte: olha, então fique lá com as suas duas tribos, que nós vamos ficar aqui com as 10 tribos. O que é que Roboão faz na sequência? Ele vai, manda Adonirão, que era do alto escalão do governo, também ir lá com o povo e tentar convencer os rebeldes. Meus irmãos, sabe o que acontece? Ele é apedrejado e é morto. A atitude do povo de matar o Adonirão já revela em si esse desejo de uma cisão mesmo e de ir até as últimas consequências, a que seja a guerra, a batalha, a peleja. Isso ficou muito claro nesse é o que os especialistas chamam de ato de guerra. Foi um ato de guerra, uma declaração de guerra o que eles fizeram. Aí é claro que, como a declaração de guerra já estava feita, o que eles precisavam fazer é o seguinte: olha, agora o negócio ficou difícil, nós precisamos nos organizar e, para isso, precisamos de uma liderança. Olha como uma coisa vai puxando a outra, vai dando sequência a outra. Precisamos de uma liderança. Aí é que eles aclamam, eles proclamam, declaram Jeroboão como o rei do norte. Pronto, irmãos. Nesse ponto aí, a gente tem a cisão feita, a cisão declarada, né? E é interessante que aconteceu aquilo que o profeta tinha dito para Jeroboão. Quando ele pega a sua capa, corta em 12 partes, dá 10 para 10 pedaços, né? Dá 10 pedaços para Jeroboão, dizendo para ele que ele iria governar sobre essa tribo do norte. Pronto, aí já estava declarado praticamente a cisão. E o que é que o rei Jeroboão, o rei, desculpa, Roboão, fez então em relação a isto? Ele vem para guerrear contra o povo do norte, contra a nação agora formada, nação do norte. Certamente ia ser uma carnificina, o que é uma coisa triste. É por isso que eu vou bater o pé e não vou abrir mão dessa história de dizer que divisão não vem de Deus. É possível que Deus faça divisões para o acréscimo, para que haja, digamos assim, prosperidade? É possível, irmãos. Você vê isso com os pastores de Jó, de Abraão e de Ló. Embora a ordem de Deus para Abraão, por isso que eu digo que Deus faz isso, é tudo com um propósito, não existe nada que Deus faça sem propósito. Abraão, sai da tua terra e da tua parentela. Não leva ninguém. É nesse ponto que a novela, ela peca nesse sentido, né? Porque mostra ele levando praticamente toda a família, né? E Deus disse: não, não leva. Então, chegou o momento que os pastores não estavam se entendendo. Então, olha, Deus dá essa instrução para Abraão fazer isso, né? De maneira implícita, é Deus agindo ali daquela forma. Então, Ló escolhe ir para um lado e Abraão para o outro. Então, Deus pode fazer isso? Pode, irmãos.
mas eu não acredito que isso fortaleceria a nação de Israel, uma divisão. Aí eu sei que você pode dizer, mas irmão Enomi, a nação já era dividida em tribos. Sim, mas era uma nação. Assim como nós temos o nosso país, assim como dentro do nosso país nós temos 5 regiões, e assim como nas regiões está distribuído os estados, e assim como nos estados está distribuído também os municípios. Pronto, mas somos uma nação, né? Não é para ser dividida. Havia um tempo aí que queriam fazer, né, uma divisão do Brasil. Meus irmãos, isso enfraquece. Então você não pode dizer que a nação era dividida porque estava em tribos. Não, senhores. Tá? O Salmo 133, ele é muito enfático nisso. Tá? Ele fala sobre isso, ele fala sobre essa união do povo. É o Salmo dos degraus, das peregrinações, é o povo vindo para adorar a Deus. Ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Essa união aí, os estudiosos falam, que está relacionado com o povo que estava nas tribos, mas vinha para Jerusalém para adorar a Deus no templo. Uma nação. Porque Deus prometeu para Abraão que faria dele uma nação, não duas, dividida. Então, meus irmãos, eu vou sempre bater nessa tecla, tá? O que que acontece para que não houvesse uma carnificina? O que que acontece para que não houvesse uma guerra declarada, meus irmãos? O profeta Semaías chega naquele momento e intervém, dizendo para eles não guerrearem, porque esta divisão foi da vontade do Senhor. Eu volto a dizer, por que que Deus fez a divisão? Por causa dos pecados do rei Salomão. Então Deus fez a divisão. Não era algo do coração de Deus que a nação se dividisse. Porque, irmãos, isso é uma lógica. Assim como o corpo de Cristo tem vários membros, é feita uma analogia, né, com o corpo humano. São vários membros, mas é um só corpo. E ele não é para ser dividido. Quando Paulo chega naquela cidade que vê os cristãos lá tudo dividido, está, pois, Cristo dividido? Então ele critica isso e ainda tem irmãos que vêm dizer que é como se estivesse apoiando divisão. Eu sei que isso nós vamos entrar num terreno complicado, porque alguém vai dizer assim, são tantas denominações e elas vêm de divisões, não é isso? Eu quero dizer para os irmãos que a igreja de Cristo é uma só, que Cristo veio fundar uma só igreja. Ele não veio fundar várias igrejas. Então, isso acontece por causa da dureza do coração do homem. Vocês sabem disso. A igreja cristã do primeiro século era uma só. Mas depois que ela foi absorvida pelo Estado através de Constantino, aí se tornou o catolicismo romano, propriamente dito. Não tem como fugir dessa parte de história. Não tem como os nossos irmãos católicos dizer que Pedro foi o primeiro Papa, que tudo começou lá, com a igreja fundada por Cristo, que aquela igreja católica, não, meus irmãos. Foi fundada 312, eu não me lembro bem lá, tá? O catolicismo romano. E a igreja cristã, a igreja mesmo evangélica, ficou ali vivendo na penumbra, digamos assim. Até que Deus levanta um homem de lá de dentro, chamado Martinho Lutero. Martinho Lutero não queria a cisão, ele queria a transformação da igreja. Aí o que é que acontece? A igreja expulsa. Está correto? Está correto aí? Deus quem fez isso? Está corretíssimo. Agora,
o que a gente tem hoje, e aí nós chegamos até os dias de hoje com várias denominações, nós chegamos ao tempo em que o camarada entra numa igreja com pouco tempo de crente, e ali ele começa a trabalhar, e ali ele começa a ter, a subir naquela escadinha que nós já estudamos. Às vezes ele mal chega a diácono, então ele já acha que ele pode sair e abrir um trabalho. Então ele vai e diz que teve uma revelação de Deus, Deus revelou, ele vai, sai dali e abre um trabalho. Não é isso, irmãos? Meus irmãos, precisamos rever nossos conceitos. Precisamos rever nossos conceitos. O negócio é muito sério. Então, o que é que Deus fez aqui com Semaías? Olha, não guerreiem, não vão lutar entre vocês, porque isto vem de mim. Sou eu que estou fazendo desta forma. Tá bom? Daniel Inácio Souza, de Ipojuca, Pernambuco. Glória a Deus. Deus abençoe, meu irmão. Deus abençoe. Olha só, meus queridos. Então, esse foi o nosso gráfico. E eu vou já para o último ponto. O último ponto da nossa lição. Sim, uma coisa que eu gostaria de mostrar para os irmãos é isto aqui, olha, meus irmãos. Preste atenção aí. Olha como isso é um problema daquela época, mas é um problema que se reflete também nos nossos dias atuais. Eu coloquei aqui, isso aqui é do site, são informações do site Impostômetro, tá bom, irmãos? Se você olhar lá, se você entrar lá, você vai ver, né, o tanto de imposto que é pago, meus irmãos. Fica assim, cronômetros mostrando o tanto de imposto que é pago, entendeu? E é impressionante. Então, olha só, só para você ter uma ideia e ficar um pouquinho aborrecido com a situação, como a gente fica, né, quando a gente sabe disso, você compra um aparelho de som, é 36% que você paga para o governo de imposto. Computador, 24%. É, eu vou pegar só alguns aqui, não vou ler todos, mas só para você ter uma ideia. Um celular, 39% você paga para o governo, né? Um refrigerantezinho, aquele de latinha, você paga 46% para o governo. Gasolina, 61% para o governo. Gás de cozinha, 34%. Diesel, 42%. Você compra uma geladeira, 46% você paga. Uma bicicleta, 45%. E aqui nessa coluna do meio, você tem aí os países em que os impostos fazem ou trazem bem-estar à sociedade. Ou seja, olha só para você ver. Porque a questão não é só de você pagar imposto. É de como isto se reflete, como isto volta para a sociedade. Se a gente parar para pensar naquela sociedade de Salomão, de Roboão, de Jeroboão, não se tem ideia que o imposto voltava em benefícios para o povo. O que nós entendemos é que não, tá? Mas isso foi mudando e hoje você tem esse entendimento que, de fato, os impostos voltam para nós, no sentido de melhorias urbanísticas, né? Na cidade em que a gente vive. Então, quais são as cidades em que o imposto é melhor empregado? Aí tem o ranking aí, ó. Primeiro lugar, Irlanda, segundo, Estados Unidos, Suíça, Coreia do Sul, Austrália, Japão, Canadá. Oitavo, Israel, e o Brasil aparece no 30º lugar, irmãos, como o país que melhor emprega os seus impostos. Mas a gente sabe que no ranking da corrupção também o nosso país ainda, agora muito menos, né? Graças a Deus, a gente torce que cada vez mais a corrupção diminua
e que os impostos que são pagos, que não são baratos, sejam revertidos para a sociedade, tá? E esse outro gráfico aí você vê para onde vão os impostos que pagamos. 65% para o governo federal, nos estados 27%, né, para os estados, e 72%, 7,2% vai para os municípios, irmãos. Então isso aqui é só para você ter uma ideia do que acontece, do que acontecia lá em Israel, para você entender que de fato eles tinham razão de pedir o que eles estavam pedindo. Meus amados, para nós seguirmos para o final, eu gostaria de mostrar esse terceiro ponto, o reinado e idolatria de Jeroboão. Porque já que agora os dois, a nação está dividida, reino do norte, reino do sul, então cada um com o seu rei, tá bom? Então no primeiro ponto aí você tem a rebeldia de Jeroboão. Quem foi Jeroboão? Filho de Nabate, pertencia à tribo de Efraim, ele era um efraimita, foi o primeiro rei do norte, reinou por 22 anos. E como eu falei para vocês, né, quando ele era novo ainda, ele serviu ao rei Salomão, que se agradou do trabalho dele, nomeou ele como chefe dos servos da casa de José. Mas durante o reinado, aliás, todavia durante o reinado de Salomão, Jeroboão se rebelou contra ele, e Aías, o profeta, lhe comunicou aquilo que nós falamos para os irmãos, que ele havia sido escolhido para governar as 10 tribos de Israel, né? As 10 tribos do norte. E é quando Salomão tenta matá-lo, né? Mas ele se refugia no Egito e fica lá até a morte de Salomão. É quando ele retorna. Agora, meus irmãos, depois da divisão do reino, Jeroboão foi nomeado rei pelas 10 tribos de Israel, né? Nós já falamos também sobre isso. E aqui entra uma coisa impressionante. Como o templo não ficava entre as 10 tribos, né? Temendo que a peregrinação dos judeus ao templo para adoração pudesse promover a unificação do reino, o que é que Jeroboão faz? Mandou erigir 2 santuários para adoração com bezerros de ouro, um em Dan e outro no sul, para evitar que o povo fosse a Jerusalém. Ou seja, foi uma atitude idólatra de Jeroboão que gerou um castigo divino. Eu fiz um artigo baseado nisso e coloquei aí para os irmãos analisarem, porque me chama a atenção essa ideia de Jeroboão de criar um local de adoração, né? Possivelmente a Deus. Mas como ele está criando esses locais e como ele está criando também, levantando aí esses ídolos, alguns dizem que provavelmente esses ídolos, eles são ídolos que ele se baseou até mesmo em Arão, quando o povo sai do Egito, Moisés está lá no monte recebendo as tábuas da lei, a lei de Deus. Dentre essas leis estava dito lá que não era para fazer imagem de escultura, que era para adorar só a Deus. Mas olha o que acontece, o povo está aqui clamando para que se faça um ídolo para eles adorarem, porque aquela sociedade era uma sociedade que gostava do visual, daquilo que era imagético, que foi o que nós colocamos, tá bom? Então, eles gostavam do ídolo em si, para que ele fosse palpável, para que ele fosse visível. E eu mostro lá, irmãos, nesse artigo, se você puder dar uma lida, tá bom? Eu sempre peço a Deus que nos dê inspiração para escrever sobre as coisas que são práticas. Você vai ver, eu não tenho muita coisa de teologia, eu estudei, mas para mim
o que importa é algo mais prático. Por isso que alguns irmãos dizem, o senhor escreve de maneira simples, não tem problema. O que eu gostaria era que o povo entendesse o que está sendo escrito e se essa simplicidade for uma forma prática para nós refletir de fato, então amém por isto. Aí o que acontece, meus irmãos? O povo gosta disso, gosta do tangível, gosta daquilo que você pode tocar, gosta daquilo que você pode ver. E foi assim com o bezerro de ouro, provavelmente o boi Apis, uma representação de uma divindade do Egito. Provavelmente Roboão tenha feito esse boi Apis, tá? Mas o que ele queria era desviar a adoração do povo para criar uma adoração própria. Que, aliás, isto é condenado por Deus, porque o Deus que nós servimos é isso que eu coloco lá, meus irmãos, e eu me sinto até pequeno em falar, em escrever sobre isso, porque não tem como nós estudarmos sobre Deus, não tem como nós entendermos sobre Deus. E aí nós estamos falando da transcendência de Deus, Ele está acima de tudo, Ele é maior do que tudo. A sua capacidade intelectual, mental, é grande de maneira que nós não podemos entender. E tudo isso faz de nosso Deus um Deus grande que não cabe dentro de uma imagem de escultura. É por isso que nós não adoramos nenhum tipo de imagem. É por isso que nos nossos templos não tem imagem de nenhuma divindade, porque só adoramos a um Deus e Ele não cabe dentro de uma imagem. Foi isso que nós colocamos no artigo. Deus não cabe em imagem. Ora, se a Bíblia diz que Ele não cabe no lugar da adoração, no lugar da morada dEle, que é o céu, que é o tabernáculo celestial, como é que ele iria caber dentro de uma imagem? Então, o que nós precisamos entender é que, como crentes, nós servimos a um Deus que está além da nossa compreensão, da nossa capacidade, e isso está falando, sim, da transcendência de Deus, mas preste atenção de uma coisa. Mesmo Deus sendo transcendente, mesmo Deus sendo altíssimo, eu já falei isso aqui uma vez, mas eu vou repetir de novo, mesmo Deus não olhando para cima, tá bom? Porque eu e você olhamos para cima, como dizia o salmista, eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o socorro? Meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra, então Ele está acima de tudo. Porém, Ele não olha para cima. Preste atenção. Parece ser uma coisa simples, mas é só para você entender. Deus não olha para cima porque não tem nada acima dele para ele olhar, visto que ele é grandíssimo. Não tem nada acima para Deus olhar. Então, meus irmãos, ele não cabe dentro de uma imagem. Agora, conquanto a gente sabe que ele não cabe dentro de uma imagem representativa, você precisa entender que ele pode não ter uma forma que a gente queira que ele tenha, mas ele é. Você entende isso? Eu vou exemplificar. Moisés tem uma teofania de Deus, e você sabe que teofania é quando Deus se manifesta de maneira visível. Veja bem, eu não estou entrando em conflito. Ele não tem uma forma que a gente conheça, mas ele se manifesta de maneira visível. No caso ali, foi na sarça ardente que queimava, mas não consumia. E é interessante que Moisés, depois de Deus dar todas as ordenanças para Moisés do que ele deveria fazer quando chegasse no Egito, Moisés vai e pergunta para ele, em nome de quem eu devo me apresentar? Aí ele diz que o eu sou te mandou. Porque Deus, ele não precisa de representação física, ele é. Ele é o Deus do céu, ele é o Deus da terra, ele é o Deus do mar, ele é o Deus da chuva, ele é o Deus da colheita, ele é o Deus da nossa vida, é o Deus da nossa saúde,
Ele é Deus para todas as coisas. Aleluia! Então é por isso que a idolatria é algo abominável perante Deus, porque Ele sabe que não existe nenhum outro Deus, e Ele deixou muito claro isso, não existe nenhum outro Deus. Eu imagino, irmãos, a decepção de Deus, de certa forma, para falar isso para nós, e mesmo assim a gente sabe ainda permanecer na nossa ignorância, na nossa idolatria, como o povo permanecia, mesmo ele dizendo, eu sou o Senhor, não há outro além de mim. E quando ele estava falando isso, não era figura de linguagem, ele estava falando de maneira real, não existe outro Deus igual ao nosso Deus. Então não tinha nada que o povo fazer outro Deus, fazer um boi para ser adorado, como se através disso aí pudesse chegar a Deus. Não, meus amados, quem faz isso são os pagãos, porque atribui naqueles objetos algum tipo de poder. É como se aqueles objetos fossem um tipo de amuleto, aqueles deuses têm algum tipo de poder, segundo eles, segundo os pagãos, mas nós, que a Bíblia diz, os gentios fazem isso, mas nós não, nós temos entendimento de quem é o Deus que a gente serve. Então significa dizer que eu e você vamos servir ao nosso Deus por fé e não por vista. Deus exige de nós isso, que nós o sirvamos por fé e não por vista, e não por aquilo que nós estamos vendo. Lembrando que um dia, meus amados, assim como Ele é, nós vamos ver o nosso Deus. Aliás, eu quero até dizer uma coisa aqui também importante. Deus, Ele não comporta, Ele não se comporta, Ele não cabe dentro de uma imagem, mas Ele cabe dentro de uma pessoa muito importante. Sabe quem é? Jesus. Por isso que Jesus diz, eu e o Pai somos um. Por isso que ele responde para Filipe, tu queres ver o Pai? Eu estou há tanto tempo contigo e tu ainda não conheces. Quem vê a mim, vê o Pai. E ainda mais essa declaração poderosa também de Paulo. Nele, em Jesus, reside toda a plenitude da divindade. Aí, meu amigo, não tem testemunho de Jeová, não tem quem queira negar a divindade de Jesus nesse texto. Em Jesus está toda a plenitude da divindade, porque ele é a imagem do Deus invisível. Você quer ver Deus? Olhe para Jesus. Você quer chegar até Deus? Vá através de Jesus. Ninguém vem ao Pai se não for por mim. Amém, meus queridos? Graças a Deus. Nós já vamos encerrar, porque o tempo já foi aqui, né, meus irmãos? O tempo aqui passa tão rápido, meu Deus. E é tão bom falar da palavra do Senhor. Eu me sinto alimentado quando eu falo da palavra do Senhor. Tá bom? Então, o tempo passa assim de maneira muito rápida, né? Muito rápido. Um abraço aí para os nossos irmãos que ainda estão conosco, a minha mãe Mirtes, minha irmã Marilane, irmão Daniel, Inácio, né? Enfim, tem vários irmãos aqui. Eu agradeço vocês terem nos escutado até agora, tá bom, irmãos? Deus abençoe a vida de vocês, Deus nos dê uma escola dominical abençoada, para a glória e honra do nosso Deus. Nós agradecemos aos irmãos que estão conosco até agora. Deus os abençoe em nome de Jesus. Amém.